Quinta maluca toda, quinta-feira às 21 horas, tem Multipasser Live aqui, no YouTube, Xcloud, Sessions Live, Hello Sessions Live. Galera, vamos chegando, compartilhando aquele link, deixando aquele like e salve, salve! Já estamos aí a presença marcada de Lucas Glória. Salve, Lucas! Fabiano, Karate Kid, cara mais atleta do Brasil. Thank you, Jordan G.
começamos com a música da Plus Beats, Time to High. Quem nunca ouviu o Gustavo de Agarra? Assim, gela homenagem. Demi Squary! Chegou cedo hoje, Demi Squary. Vamos que tá só começando, garotinho. Quinta-feira, pega o capilé e vamos que vamos. E vamos agora também entrando com mais uma música da Pulpits aí, Margin. Conhece os Beats Marley. We'll be right back.
Vai chegando agora Glamour Hammer Serena Selva, o remake de Joss PH. Deve ser chileno. Saiu aí pela Icon Street Creating April Art. Então, zera. E vamos que vamos! Sorte que a quinta tá só começando, seus loucos. Brunão na área, rapaziada louca. Vamos que vamos! Que tá online, e como você está se sentindo no dia de hoje? Muito crazy? Tchau! Fale para nós! Vamos que vamos, tigrada! Hoje eu estou nas nuvens. Ô, erva danada! Ai, a erva danada! Ai, a erva danada. Chegando com Tom Starr, Tracy, este som remix do nosso querido Chris Ryder. Thank you for sending your promo, Chris. Amazing track again, eh? Fantastic. Essa música sai pela Spinning Records. Fabiana falando aqui, hoje estamos voando alto. Como não estaria, né? Rapaz, jovem, atleta, inteligente, estudante, cheio das gatinhas por volta. Tem que estar voando mesmo, filho. Tem que planar na bananeira com dois dedos no chão só. Senhor Miyagi.
Pues yo quiero ver a Ralph y Eliet. Y Eliet. Música llamada Luchadora. Luchadora. Fuego. Yo soy un Ares. Frequenice Punk Agenda, participação de Werner Hill, Mauli, fazer a nova direção para Sussugi Records. Punk Agenda, faz tempo que a gente não recebe material do Punk Agenda. Vamos ver a bomba. We'll be right back.
I probably is cool as some hot, yeah. I am the life of the party, yes. I am the life of the party, yeah. My wrist got rocked like it's Molly. This ain't how much did it cost me. I'm flashy, I'm feeling so gaudy. My drip is too wet like it's sloppy. Look at the girl, she a hottie. Then she is shaped like a Barbie. She wants to sleep and do Molly. She wants to wet like a zombie. She whispered that she is so naughty. I think that she's looking at Cosby. Head spinning like I'm doing laundry. Took my cash and then she just rocked me. Inscrever no nosso crew, fazer parte dessa turma, pedir músicas por lá pelo Session Live, você pede de top. Se tiver a música aqui, claro. Vamos, vamos, compartilhe e chama os amigos que estão começando.
back, back, back. Quem gosta de back? Chegando agora com Robbie Cavadona com a música Taino. Saiu pela Latitude 62 Records. Levanta a mãozinha no Xcloud. Session one, hands up. Só pra gente saber se vocês estão ouvindo. Hoje tá todo mundo quietinho. Tá frio? Não, tá frio, bate a bunda no barril. Salve Léo Segredo, o cara mais louco. Chegou, menino lindo. I'm not too much of a fan of that, but the soulful house music is what I like the most, my favorite. With lots of hope, lots of soulful vocals, you know, that I can focus, you know. Wow.
which are lots of things, lots of soul. Que classe, menino! Quinta-feira merece, som bom! Um salve pro Chimiling e o Nardão que estão lá no mundinho louco, lá no fundo. Salve, salve, Ti! Turi Music na área! Um abraço pra família de Talent! Yo, novidade chegando segunda-feira, hein? Segunda-feira tem novidade. E amanhã tem uma novidade monstra chegando. Pra quem já fez o pré-save, está ligado. At the time, back in the 80s, only house music that was being made out of in record stores was sort of house. Well, house music is about fun, it's about love, it's about unity, togetherness. The musicians, they sing about their love lives. Pra cima, Ever, Turim, Turim, Game of, não, é Senhor dos Anéis. Último momento agora, senão você se ferrou. Pau na lambreta. Vamos pra cima. Clap your hands. Amanhã, tá lá no streaming. Pega lá, vamos ouvir, porra. Yo, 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 what up, party people in the place to be. It's your fresh MC. Isso aí, eu não fiz o pré-save. Corre que dá tempo. Corre que dá tempo. Ligrapinho. Fazer a nossa nova e collab com o Ron Bett, sai pela Total Freedom amanhã. Para expor todas as plataformas digitais. Vai prestar o link do QR Code, link da Vila do Fio, estragando a Vila. Bora, galera! E a pré-venda tá disponível, pode comprar lá antes de amanhã. Uhul! Não existe no show, não existe no telefone. Aqui é um rádio show. É uma apresentação da Vila. Fique claro isso. Clap your hands to the beat. Now clap your hands to the beat. Just clap your hands, just clap your hands, just clap your hands to the beat. Just clap your hands to the beat. Now clap your hands to the beat. Just clap your hands, just clap your hands.
Bora todo mundo tirar uma foto aí da live do Clap Your Hands, fazendo um videozinho e postar lá no Instagram e marcar a gente. Vai, bora. Vamos espalhar a Clap Your Hands para o mundo todo. Hoje vamos de Caio Sense pro Vitz. Give me the sunshine. Gosta de um belo baixo? Eis a música. Agora vou pra tirar o microfone de mim. Não, velho, o problema é que o microfone a gente não tem em live act. O problema é que você tem que cortar minhas pernas e meu braço. É que você não viu nada ainda. Vai, gosta da bagunça, menino? Every day, lift me up with your loving way.
Bruno não gosta. Passarinho não bebe, garotos. Sempre rola, né? Que Tolkien, Tolkien, Tolkien. Um fala boa noite pra um, outro fala boa noite pra outro. E todo mundo boa noite. O melhor evento da semana, com certeza. Na presença de todos vocês, seus lindos. Bruno Hernandes, salve, salve, Hernandes. Você tá jogando GTA hoje, garoto? Vamos que vamos! E agora vai chegando o Jump com uma música Funka Tarium, o remix de The Nations. Salve, salve, The Nations. Hello, my friend. Você é pela Made in Space Records. Bora que ainda tem muito show pela frente. Virou jacaré aí. Já era. Civilization.
Já passei por isso, viu, Torinho, na minha época. Eu já fui um pai, dois. Eu tenho instalado, mas eu evito abrir, porque quando eu abro, eu desligo. Meu PC do Windows 95 tinha Age of Empires, NASCAR. Tinha NASCAR e tinha o Indy. Doom, Quake. Bom nesse tal do CS, hein? Até que foi dar uma barrigada. Mas é tão velho, mas tão velho, que pra nós jogar, na época que nós jogava videogame e game, nós tinha que abrir pelo MS-DOS.
c2.com/command. Dear. Água do macaco vai ser depois que terminar, filho. Agora eu só fui tirar a água do joelho, porque cachaça, sabe que depois que vai a primeira vez, não volta mais. Só jogando em duras. Ou pitfall. Need for Speed, filho, o primeiro ficava jogando horas e horas e horas e horas. É, ficar correndo da polícia. Crash do Battle, mas quem nunca jogou Crash, mano? Isso aí é um classic. Aero de Acrobat. Lembra dessa? Quem vai levar do Aero de Acrobat do morceguinho? O Mortal Kombat do Mega Drive. O Robert, sua galera. ABACABB pra liberar o sanguinho. Puta, esse aí, mano, eu também eu não posso instalar um desse, mano, porque aí já é. Eu cheguei a comprar uma vez usado o Game Boy, o clássico, e tinha o Pokémon. Nossa senhora. Salve, salve, Go, salve, salve, Tati. Beijo pra vocês, meus queridos. Sejam bem-vindos a mais uma pista de domingo. Nossa, pista de domingo, irmão. Pista de quinta-feira da Clube Fut para tratar de Live Radio Show.
antes tinha a pistolinha. Eu sou da época da pistolinha do Master System, do Alex Kidd de Miracle World. Foi onde eu aprendi a jogar pedra, papel e tesoura. Manson Sims, Sunshine. Fazer a nova da dupla sai pela Perfect Revac. Eu também curti jogar um Tony Hawk, curti jogar Twister Metal. Nossa, eu curti demais Twister Metal. Até hoje eu não sei porque não fizeram uma remasterização ou uma versão nova para o Xbox One. Pelo YouTube, Mixcloud, Sessions Live. O mais novo aqui fazia cocô no bidê, mano. E pra
pra quem tá se perguntando o que é BD, vai, procura aí no Google. Se você não é da nossa idade, você é um pouquinho mais novo. E vai chegando agora Joe Smooth com a música Promised Land com o remix de Jackie Hutch. Deu pela Revolt. Cor de rosa era o brabo. Celeste. Mais recente e os vícios no Boo Online. Brothers, sisters, one day we will be free from fighting, violence, people crying in the street, when the angels from above fall down and spread their wings like doves as we walk hand in hand. Sisters, brothers, we'll make it to the promised land. Do bem maior, da energia positiva e da música boa. É nóis. Então, coloca na tua agenda que toda quinta-feira estamos aqui.
chegando na área com Cloverdale. Watch that song. Agora que vai sair pela Vibrancy Records. Não esqueça de compartilhar, se inscrever no canal, dar um joinha no vídeo e lembrar que toda quinta-feira estamos aqui. Você tá aí, menino? Diego Antônio, Future Dutor, música Foi a Bailar, Dutori, Foi a Bailar, saiu pela Sound Frequency. Deve ter novidades com Diego Antônio, Dutori e Fluxia.
Yep. Hold it. Air. Hello. Fire Street. Take me away. Look at you, Mr. Siege in Georgie D. Não se esqueça de inscrever-se no canal, seguir a playlist lá no Instagram, marcar os sininhos tanto no YouTube quanto lá no Instagram para receber as notificações. E se inscreva lá no Session Live do Crew para você poder pedir música. Essa parte do Crew fortalece e vai vir muita novidade por aí. Quem não seguir vai ficar um ano sem transar. Sabe aquela Cicleide, né, vagabundo? Vagabundo! Vai chegando agora o Rag La Vida, que saiu pela Dark Light Records.
Album da Experience. Nós. Treta, é o novo apelido do Léo, o Léo da Treta, sempre tá na treta. Agora vamos ouvir a belíssima canção de Audrius Bass, Jewel. Progressive Vibes Light. É light que não é hard.
aquela música que você ouve às 4 da manhã, assim, 5 da manhã, zoião fechado, carvão na mão, falando: pelo amor de Deus, acaba não, mundão, quero morrer aqui. Que saudade. Quem tá com saudades de uma bela festa? Salvado, Brunão! Valeu pela sua presença, seu lindo! Valeu demais, meu irmão! Vai com Deus! Sua presença mais uma vez aqui na Multifacetade Live Radio Show. Toda quinta estamos aqui. Sabadão estamos com gravação do podcast. Então, quinta e sábado tem Plus Beats, coloca na agenda. Quinta-feira às 9 horas da noite. E sabadão tem que ficar esperto. Por isso, segue a gente lá no Instagram. Marca, tem um sininho em cima do perfil. Marca lá todas as notificações para você
não perder a nossa gravação do podcast nos sábados. If you're watching it on Session Live, thank you for coming on this Thursday on Multifaceted Live Radio Show. It's a pleasure having you here with us, and thank you so much. Enjoy! Gosta de só ouvir a sonzeira lá no Session Live, a transmissão Full Power sem 2D está falando aqui. Quinta-feira é para bater papo, sabadão é só para nós curtir o sal. Melhora mais o sabadão, que de dia tem Plus Beats e à noite tem Projeto Cover. Thank you for watching, Nelson. Welcome to Multifaceted Live Radio Show. We are Plus Beats from Brazil. We play some good news. Luau não gosta, não gosta. Mal de antivírus, chama nós que nós vai também. Mal de, depois nós vai lá pro Luau. Nico Reins, Maionese, Max Kuhn, com também Darlene nesse Gateway, o Fábio de Magistris, Sou Sex, pesadão, hora de tirar a criançada da sala. I want to feel so sexy, so sexy.
is the same. Are we going insane? Sexy sex, we need it. Women, men, we found them. Never is the same. Are we going insane? I wanna feel so sexy. I wanna feel so sexy, so sexy. I wanna feel so sexy, so sexy. I wanna feel so sexy, so sexy. Proibido para menores.
Para maiores de 18 anos. Eu acho que até mais, né? Maiores de 30, né? Porque os de 20 hoje estão curtindo outras coisas. Chegando com Gianni Rocco, Leroy Carmona, música 40, Time Tarantino, canto lá Automation Nation. Let's go, girls, let's go, boys. Let's play the game. I'm the king of the dance hall, no debate. Hey, Gianni Rocco, Leroy Carmona, Quarantino Tarantino. Big man thing here. Murder! Soundboy, kill him! Valeu pela presença, seu lindo! Valeu, good vibes total! I love you, xuxu! Até a próxima, menino bandido! E amanhã, pra quem está aí, amanhã temos um grande special day! Listen to the clap your hands! On the floor! Broke it down! On the floor! A gente trabalha com a Room Beats! Sonzeira demais!
E lembrem-se que toda quinta-feira às 21 horas tem Multifaceted Live aqui, ó, com esses dois malucos. Tem os mais legais. Bom, a gente acha, né? Mamãe diz que sim. E nos sábados tem a gravação do podcast, gente. Vocês se livram das nossas vozes horríveis e ficam só com música boa. Não esqueçam de compartilhar, gravem na agenda. Vamos com tudo. Muito obrigado pela presença de todos vocês. I love you, chuchus. Coloca. Chegou tarde, mas chegou. Depois ouve a gravação lá no YouTube. Toxicode Turim, Leozinho, Brunão, Fabiano. Vixe, passou muita gente dando square. É tudo nós. Salvado, time. Vou ficar aí com o restinho da música. E um grande abraço pra vocês. Murder, vamos fazer plantão. Yeah.